Equipe Ar de Som Alto, trazendo para vocês hoje uma Mercedes-Benz GLA, ano 2015. Esse carro aqui nós fizemos a instalação de um sistema um pouco diferente do que vocês estão acostumados a ver aqui no nosso canal. Colocamos uma tela nova nesse carro, né? A Mercedes GLA dessa geração aqui, ela vem com uma tela mais ou menos deste tamanho, na casa de 5 polegadas, tá? E agora nós instalamos aqui uma tela de central com 10 polegadas, tá? Full Ultra Wide, né, que eles chamam, e você consegue agora utilizar o sistema de conectividade de smartphone, Apple CarPlay ou Android Auto. No caso aqui, ó, tô utilizando um iPhone, conexão sem fio, direto na tela do carro, e você consegue comandar os aplicativos por toques na tela do veículo. Temos um sistema similar aqui também na linha da classe C, né, que você já deve ter visto o vídeo do nosso canal, e agora trazendo para vocês hoje em primeira mão uma Mercedes-Benz GLA, ano 2015. Então, esse carro aqui, ele tem todas as funções originais preservadas. Então, vejam só que bacana, ó. Eu consigo aqui voltar para a tela original do carro e eu seleciono pelos comandos do iDrive mesmo. Então, tudo continua funcionando. As funções como rádio, por aí afora, tá? E para você acessar o sistema do Apple CarPlay Android Auto, aí você consegue utilizar direto por toques na tela do veículo. Integração também com os comandos de volante, ó. Eu consigo utilizar direto aqui por toques no volante, aumento de volume, atendimento telefônico. E por toques na tela você consegue selecionar aqui, por exemplo, dentro do Spotify, a sua playlist favorita, né? Músicas tocadas recentemente. Você pode vir aqui na música que está em reprodução no momento, pode selecionar, avançar faixa, por aí afora. Colocamos nesse carro aqui também uma câmera de marcha ré. Vejam só que bacana, ó. Ao engatar a ré, esse veículo ele já possui aqui o sensor original de farol Mercedes-Benz. E agora integramos também o sistema de câmera de marcha ré. Vejam aqui que boa visibilidade, ó. Para-choque traseiro e as linhas dinâmicas. Então, ao esterçar o volante, ó, ele te mostra o direcionamento que o carro está assumindo, para que você possa ter uma noção aí da direção que o carro vai. E ao desengatar, ele volta automaticamente para a tela anterior que a gente estava, no caso aqui a tela do Apple CarPlay. Você pode fazer navegação também através do Waze ou do Google Maps, tudo isso com bastante praticidade a bordo dessa Mercedes-Benz GLA. Legal? Então, para você que tem aí um carro GLA, classe B ou classe A, esse sistema aqui ele é compatível, tá certo? Faça um orçamento conosco, entre em contato pelo nosso telefone fixo ou WhatsApp. Estamos localizados aqui na Lapa, Zona Oeste de São Paulo, Rua Francisco Alves, 166, Ar de Som Alto. Agradecemos a todos vocês que nos seguem, nos acompanham e sempre prestigiam nossas atividades.